Boa tarde, caríssimos seguidores da página Cristãs de Luanda Info. Estamos aqui hoje no Mosteiro Sagrado Coração de Jesus, das Irmãs Clarissas, no Palanca, e nesta nova rúbrica, Caminho para a Santidade, temos como primeiro episódio a vida e o conhecimento das Irmãs Clarissas. Estão aqui três irmãs, monjas, que vão falar um pouquinho sobre esta vida, um pouquinho sobre esta beleza e um pouquinho sobre este desafio, né? Este que é um verdadeiro desafio, tendo em conta o mundo atual. Então, elas vão falar, vão se apresentar e vamos conversar até mais ou menos 30, 40 minutos de diálogos bonitinhos e ver. Então, Ivás, muito boa tarde, Ivás. Estão aqui três servas de Deus, como já estão a falar bem aqui nos comentários, que vão nos apresentar esta vida monástica. Então, gostaríamos também de conhecer as irmãs, saber de onde vêm, quanto tempo já nesta vida e até que nível, né? Que nível já estão também. Eu sou a irmã Maria Esperança, no século chamava-me Cátia Lazari, sou da Arquidiocese de Luanda, sou da paróquia da Sagrada Família Mapudungsu, estou no mosteiro desde 2000, tenho a profissão dos votos temporários, este ano farei 19 anos. Acho que é tudo, hein? Eu sou feliz por estar aqui. Paz bem, Paz eu sou a irmã Celeste Maria de Barbeiro Socorro, pertenci à paróquia de Nossa Senhora de Fátima. e Senhora de Fátima, daqui. Aqui na piscina, sou professora de Monte Soleil. Paz bem, eu sou a irmã Piedade de Maria dos Anjos. No século Eugênia Margarida Lopes de Castro, pertenço à Paróquia de Cristo Rei da Paz, Benfica, sou juniora. Irmãs, a ti já ouvi século, juniora, perpétua, mas pronto, vamos. Queremos saber do primeiro momento, né? Quem são as Irmãs Clarissas? Nós, as Irmãs Clarissas, somos uma fraternidade de irmãs, né, de vida contemplativa. Somos. A nossa ordem tem a sua origem na Itália, na cidade de Assis, com a jovem Clara, então 18 anos, é no ano de 1211. 1211. 1212. E como chegaram em Angola? Como chegaram neste bairro Palanca? Nós chegamos neste bairro Palanca em 1996, através de uma fundação que vinha da província de Malanje. Quando as irmãs em Malanje já tinham passado dos 40 irmãs, então o Sr. Gabriel do Alexandre do Nascimento pediu uma fundação. Então as irmãs vieram para aqui, para Luanda, em número de 14 irmãs, e fizeram a fundação desse mosteiro, aqui no Palanca. O primeiro mosteiro das Clarissas foi fundado em Malanje. Em Malanje, sim, em 1982. E como é dividido ou repartida a vida das irmãs? A nível, falamos aqui dos votos, falamos aqui do nome do século e nome do. Como é dividida essas coisas? Nós, a nossa etapa formativa, né, temos um grupo de aspirantes, jovem que se sente inquieta com a nossa vida, pode aproximar-se da nossa portaria,
E temos um temos encontros de jovens, aspirantes. E ela fica lá até que ela vê que realmente essa, bom, até que ela decida fazer uma experiência mais próxima, né? Mais intensa da nossa forma de vida. Então, pede ingresso, vive conosco, aqui neste lado, né? E tem uma casa um pouco separada, que é a casa das aspirantes. Está lá com uma das irmãs, fica lá um ano de experiência. Depois deste tempo de experiência, já aqui interna, então a jovem tem a possibilidade de voltar para a casa dos pais e ficar lá 3 meses, 4 meses, para fazer um discernimento. Depois de ter experimentado a nossa vida, se prefere voltar ou se prefere continuar a sua caminhada como uma cristã normal. Né? E se decide voltar, então ela faz o pedido e retorna ao mosteiro, né? Depois de um tempo de preparação, começa o curso mandado, que são 2 anos. Depois destes 2 anos de curso mandado, então a jovem volta a fazer um novo pedido para começar um noviciado. O noviciado também são 2 anos, o segundo ano que é o ano canônico. Depois destes 2 anos, a mesma coisa, faz o pedido, se ela sente que realmente essa é a minha vocação, então ela faz o pedido e começa o juniorado, né? Se a comunidade admite, começa o juniorado. O juniorado são 6 anos, os primeiros 3 anos é noviciado. Os primeiros 3 anos estão noviciado, acompanha pela mestra das noviças. E os outros 3 anos já com a comunidade, também acompanhada por uma outra mestra, né? Destinada mesmo, designada para isso. E no total, então, são 11 anos de caminhada. Depois desses 11 anos de caminhada, já com uma ideia mais amadurecida, né? Se a jovem vê que realmente essa é a minha vocação, então faz o pedido à comunidade e faz os votos solenes. Então, essa é a nossa ideia. A nossa etapa de formação. E a mudança de nome? A mudança de nome dá-se no noviciado, mas nós acrescentamos, por decisão livre, né, da nossa federação, acrescentamos o nome de Maria, todas. Agora, a mudança de nome também é livre. Podemos manter o nome do batismo e acrescentar um outro nome, de sagrada adoração, do Espírito Santo. Ou mudamos também o nome do batismo, podemos pôr uma piedade, Eugênia, no século, ou seja, na sociedade civil ela é Eugênia, né? Mas aqui no mosteiro, na vida religiosa, ela é uma piedade, Maria Piedade. Então, essa mudança dá-se no noviciado, a irmã depois no discernimento, ela opta por manter o nome, mudar o nome. E é como na Bíblia, o nome, no fundo, é uma missão, que a pessoa vê que, depois do discernimento, que é isso que Deus quer para mim. Então, faz a mudança no nome. E como a hierarquia da vida monástica, né? A líder principal, ou seja, aquela que é convidada a dirigir o mosteiro, é a abadesa. Quem deve ser a abadesa? E qual é o papel da abadesa dentro do mosteiro? A abadesa, por ser uma irmã com mais de 30 anos de idade, né? Seja a profissão solene, até 5 anos, né? Tem 5 anos de profissão solene e que obedeça a todas as normas civis, as normas civis e que vai em conta a nossa regra e as nossas constituições. Como ela é? A superior a maior, né? Ela representa-nos tanto a nível eclesiástico como a nível civil. Como é eleita a abadesa? A abadesa é eleita por meio de um capítulo eletivo. Brevemente teremos um, mas ela é eleita a partir deste capítulo. Para um triênio, né? Que são 3 anos. Então, as irmãs do voto simples e do voto solene, todas votam, elegem, todas participam da eleição da abadesa. Eu sou as do voto solene. E hoje, as irmãs recebem muitas visitas.
muita gente hoje vem conhecer, ou quer conhecer as monjas. Outras até ainda manifestam o interesse de entrar. Como está a questão da adesão vocacional à vida monástica aqui neste mosteiro? Podemos falar já de uma visão geral, porque também tem contato com Malanje. Conseguem dizer como é que está a situação de Malanje, Luanda, das monjas clarissas quanto à adesão vocacional? Agora, atualmente, no nosso mosteiro, a adesão à nossa vida, as jovens vêm, procuram, tentam participar do grupo de vocacionadas. E há um bom número de jovens e das que estão interessadas em conhecer a nossa vida. E em Malanje também vemos também não são assim tantas, mas há também um grupo bastante também perseverante. E que nos dias de hoje Santa Clara ainda continua a chamar. Sim. As pessoas sentem-se atraídas pela nossa vida. Às vezes um tanto não há tanta compreensão, mas ainda há jovens assim mesmo que se interessam e querem experimentar ainda esta forma de vida um tanto desconhecida. E outra questão, né? Como é que se dá, né? Como é que se dá as mães que já estão lá, né? Esta mudança deste barulho tremendo para esta vida calma. E podemos dizer que é um tanto desafiador. Nós estamos lá de fora, aliás. Aí corre, corre, vir ficar na vida monástica. É um desafio grande. É um desafio, sim. É um desafio grande, mas que com Deus pode ser superado. Mas às vezes não é tanto o barulho daí de fora, né? Todos nós trazemos um coração e mesmo entrando no mosteiro, os ruídos desse coração ainda estão presentes. Então é um processo que se vai fazendo pouco a pouco, com uma adaptação, com um empenho, com ajuda espiritual, com oração, e vamos caminhando para silenciar pouco a pouco, né, as nossas vozes. Sim, porque muitas vezes já estamos aqui no mosteiro, mas essas vozes ainda continuam. Então, é sempre um processo de uma conversão contínua. Sim. Não é fácil também, quanto ao barulho exterior que trazemos e viemos daí de fora, a música, o ambiente em que vivíamos, a vida social em que estávamos inseridas, sim. Como todos sabemos, né, não é fácil deixar tudo isso. Mas, como diz o Evangelho, né, quem encontra um grande tesouro é capaz de deixar tudo isso porque encontrou algo ainda melhor. Toda qualquer disciplina do mosteiro, né, disciplina silêncio, vai educando os nossos pensamentos, as nossas emoções. Ajuda-nos também no recolhimento. Oh, alguém pediu para perguntar que o Paulino Isaac se as irmãs clarissas não usam roupas normais, se é só mesmo os hábitos. Sim, a nossa roupa mesmo é assim. O nosso hábito é esse, mas quando estamos a trabalhar, usamos uma bata. Também tem uma mesma dimensão que o hábito, né? Com essa castanha. Algumas professas usam véu branco, mas é só quando estamos a trabalhar. Mas a touca continua. Continuamos com a touca. A bata tem o tamanho do hábito, é comprida também, tanto no seu comprimento como na largura. E por outra, a vida monástica está, precisamos dizer também, não está isenta de acompanhar a modernidade, podemos assim dizer. O universo todo está a caminhar-se, e se olharmos também, a vida monástica também tende a seguir algumas vezes, dar um salto. Por algum tempo falava-se das grades tão fechadas que a gente só poderia ouvir a voz da monja, não ver o rosto. Hoje já conseguimos ver o rosto.
hoje, se calhar, o contacto do, de lá de fora com as monjas é mais facilitado. Há um perigo, se calhar, em abrir também um pouquinho para o aspecto moderno, nem tanto. Eu acho que é um risco, né? É um risco porque, a sociedade atual tende a perder a pessoa, né? Tende a secularizar tudo, a levar tudo, a tentar pôr tudo ao mesmo nível. Então, a nossa vida quer ser um despertador que diz ao homem, olha, existem coisas muito maiores. Então, é isso que eu dizia a irmã Esperança. É um desafio contínuo também para nós. Não quer dizer que entramos aqui e somos imunes a tudo o que acontece no mundo, não. A nossa vida é mesmo um desafio contínuo. Nós não entramos aqui a pensar que depois de passarmos para esse lado, nada mais vai nos abalar, não. Nossa vida é mesmo um desafio contínuo. Então, o que nós tentamos fazer, que temos que fazer diariamente, é recordar que, né, que a nossa vida é como se fosse uma seta, né? Nas passagens do comboio, geralmente, quando o comboio está quase próximo, fecha-se a cancela e toca-se alguns sinos nos lugares que não tem cancela paliativa, que tem um perigo. Mas a nossa vida tem que ser isso. Então, nós não podemos deixar que toda a modernidade entre no mosteiro. O que nos ajuda, o que convém à nossa vida, sim. Mas o que não convém, não é tão necessário assim, não faz parte. E também a questão das redes, né? É verdade que houve uma evolução. Antigamente, as irmãs para irem ao locutor, quando estávamos assim numa sala, e às vezes se punha alguns mosteiros, né? Se punha mais uma cortina, e outras irmãs iam com um véu. Além desse, tinha mais um outro véu que tapava a cara. Sim, algum processo, isso também foi bom. Mas as grades não é sinal de antiguidade ou de modernização, não significa isso. Porque as grades significam o quê? As grades significam uma separação para dizer que as que estamos aqui estamos a dedicar a uma vida de oração. E os que estão aqui, pronto, têm é uma separação, os que estão do outro lado de ver, visitar, tem a sua própria vida. Eu gosto muito de comparar, falando sobre as grades, com o exemplo das empresas ou hospitais, né? Muitas vezes, quando vamos aos hospitais, há portas, há secções que está escrito lugar reservado a pessoas estranhas. Sim, então também essa grade é uma separação que diz que as irmãs estamos dedicadas a um estilo de vida que é mesmo para a oração. E também gosto de comparar um outro exemplo também que me surge muito na ideia, é a aliança, né? A aliança matrimonial entre os esposos. Então, quando nós vemos uma grade, sabemos, não, que essas irmãs estão separadas por alguma coisa. Quando vejo que um casal tem aliança, sei que este pertence a ela e ele pertence a ela. Então, isso é uma separação, dizer algo de diferença, algo que está separado. Sim. Mas não é sinal de modernidade ou antiguidade, não é isso. Mas as grades também facilitam a vivência aqui dentro, né? Do nosso silêncio, do nosso acolhimento. Elas contribuem muitíssimo para a nossa vida estética. Clausura, irmãs. A palavra clausura dentro da vida monástica. É um voto, não é? Sim, sim. É nosso quarto voto. Sim. É o quarto voto. É o nosso quarto voto. Clausura? Sim, sim. É um voto para nós, né? Significa recolhimento, né? Não. Estamos como que guardadas, né? A clausura ajuda a manter a nossa vida de silêncio, de recolhimento,
É uma disciplina dentro da vida contemplativa. Outra questão, irmãos, que muitos estão a pedir para perguntar. A relação com os familiares. A relação com os familiares. As monjas, os familiares, né? Visitas e também quando um familiar morre. Como é que a monja participa? Bom, a nossa relação com os nossos familiares é normal, o mais normal possível. Portanto, só que, bom, nós não saímos para visitar, assim, uma visita frequente, né? Bom, não para visitar os nossos familiares. Mas eles vêm, vemos, sempre podem. E recebemos aqui, nessa sala. Agora, claro, tem uma exceção, os nossos pais, quando encontram-se doentes e se eles pedem ou se a irmã deseja. Então, nas nossas regras, temos essa exceção. A irmã pode ir à casa, ficar com os pais 8 dias, acho que tem que ir um pouco mais tarde, depois ficar uma semana, 15 dias. É, no caso, os pais. Agora, se falece algum familiar, nós ficamos aqui a rezar, a acompanhar nossa irmã, né? Agora, no caso que a irmã tenha ido na casa dos pais e venha a falecer o pai ou a mãe, então, se a irmã já está lá, não? Imagina que ela está em Benguela, onde está no Almo, então o pai acabou de falecer, então a irmã fica mesmo aí a acompanhar o pai. Na primeira oportunidade, ela volta para o mosteiro. Nós estamos muito, muito próximo dos nossos familiares, muito mais do que às vezes podemos, ou eles podem imaginar. Porque num momento de aflição, num momento de dor, é verdade que a presença física é importante, mas estamos de uma forma muito unidas a eles espiritualmente e que muitas vezes eles também agradecem, né? Muitas vezes agradecem de ser. Mas olha, tu não tiveste aí, mas tudo correu muito bem. Obrigada pelas vossas orações. Isso é fruto da oração. No estar físico, naquele momento, às vezes as pessoas necessitam mais. Mas estar unidas espiritualmente ajuda ainda muito mais. É verdade. E muitas vezes nossos familiares agradecem a nossa presença espiritual no meio deles. Quando meu pai faleceu, nós como não fomos, um tio estava assim, triste pela minha ausência física e estava sempre a perguntar, mas você não vem mesmo no âmbito do teu pai? Que Deus é esse que você aceita e impede de participar do funeral do teu pai? E toda vez que eu ligasse para ele, a conversa girava sempre em torno do mesmo assunto. Mas quando terminou o óbito, ele disse o seguinte, sentimos a força da oração, não estivesse presente, mas tudo correu muito bem. Podemos sentir que te fizeste presente pelas orações. Muitos ainda dos nossos familiares também são contra esse estilo de vida. E preferem muitas vezes que tivéssemos numa vida ativa, que fôssemos padres de vida ativa. Ou mesmo só as leigas, né? Muitos não entendem como é que é possível alguém ficar aqui toda a vida e pensam que isso aqui é uma cadeia, essas grades aqui. Muitos, quando vêm aqui pela primeira vez, não suportam isso. Sim, estamos desiludidas. Sim, pensam que estão desenganadas, foram desenganadas por alguém. Sim, é frequente isso. Muita confusão de ideia na cabeça. Eu recordo alguma vez um tio veio visitar, né? E não conseguia estar aqui no locutório. Desculpa, olha, estou a fumar. Mas depois eu deitava conta que ele estava a chorar, então ele saía para aí chorar. Sim, num primeiro momento, a vida com a nossa relação com os nossos familiares, principalmente quando não aceita, é muito difícil. Mas depois, à medida que eles vão vendo a nossa felicidade, a nossa alegria, vão se convencendo que aqui mesmo é o lugar certo, né? E respeito a nossa vocação. E ainda, irmã, a palavra santidade e o dia de hoje. Se
vemos que a vida para a santidade é um caminho também para a santidade. E a santidade hoje é muito interrogada, podemos assim dizer. E há quem lá fora, quando fala santidade, ele só fala, não, as monjas. Quer dizer, desta situação, santidade e nossos tempos. No meu ponto de vista, a Igreja tem feito muito quando canoniza muitos leigos e muitos fiéis, né? Para mostrar que a santidade é para todos, não é só para as monjas ou para os sacerdotes. A santidade é que é um caminho para todos os cristãos. Né? E a santidade é um desafio, não é levar uma vida extraordinária, não, mas é procurar fazer da vida ordinária algo extraordinário. Eu acho que se todos casados, solteiros, religiosos, sacerdotes, procurássemos viver a nossa vocação, né, aí onde nós estamos, com toda a intensidade do amor possível, é o mesmo caminho andado. Porque se as nossas obras vão marcadas com o selo do amor, então já é um caminho de santidade que estamos a percorrer. A santidade não é uma coisa que vamos ver que, como fazem os bonecos animados, né? Uma bola atrás, uma luz intensa em outra pessoa, não. Temos muitos santos aqui na Terra a caminhar e passam desapercebidos, porque levam uma vida aos nossos olhos ordinária, que não chama atenção, e são almas totalmente dadas a Deus. Então a santidade é para todos, não é só para nós. Sim. A santidade está ao dispor de todos nós, como já disse a irmã. É saber levar tudo com alegria, com amor. Levar a cruz, não só levar a cruz, mas também abraçar. E vemos muitos exemplos, tanto na nossa vida religiosa, né? nesse caso as monjas, na vida religiosa, e mesmo aqui nos nossos cristãos leigos. Né? Quantas vezes também vemos pessoas. Aqui vem gente de todas as classes, né? Tem muita gente que vem aqui com muitos problemas, mas também com muita, posso dizer, muito unidas a Cristo, que se identificam com Cristo, que levam a cruz, que abraçaram a cruz e estão dispostos a fazer tudo para cumprir a santa vontade de Deus nas suas vidas. Sim, é um desafio, mas não é impossível. Como disse a irmã Socorro, né? A santidade está aberta a todos os níveis de vida e não está reservada só às monjas. Né? Mas essa abertura contínua à vontade de Deus, essa busca de Deus em todos os aspectos, né? Essa educação que vamos procurar ter, a transformação do coração, das emoções a partir do Espírito Santo, essa correspondência contínua aos desígnios do Senhor, num estilo de vida que cada um abraçou. Eu até queria ficar mais. Pronto. Mas Lima, eu vou pedir. Primeiro, um convite àquele jovem, àquela jovem que ainda tem medo de responder ao chamado. Aquele jovem que ainda sente um certo receio de decidir na vida, tanto para a vida matrimonial, como para a vida consagrada. Uma palavra para esse jovem. Eu começaria por dizer aquelas palavras do Papa Francisco. Né? Ele dizia que não podemos ficar em cima do muro. A nossa vida não podemos ficar estagnados. Porque é o que vemos. Toda água estagnada vira charco. Cria bichos, ou seja, torna-se estéril. Não dá nada, não produz nada. Então, a nossa vida é um desafio. Não há que ter medo. Por quê? Porque o bonito da vida é ir descobrindo em cada momento, em cada dia, o que você tem de novo para poder dar aos outros e para poder fazer. Se nós não pararmos, nos estagnarmos por causa do medo, claro, não vamos fazer nada mesmo na vida. O tempo passa. O problema é que ele já não volta.
Depois veio aquele Senhor, se eu soubesse, né, e muita coisa já passou. A vida é um risco, eu não sei se tem que arriscar. Sobretudo se vamos unidos a Deus, não temos por que ter medo. Nem do matrimônio, nem da vida religiosa, nem para aqueles que queiram consagrar, levar uma vida só, leigos consagrados. É um risco, é uma aventura. É necessário arriscar, temos que arriscar, porque ficar parados, ficar em cima do muro, como se fôssemos espectadores a ver como decorre, como correm as coisas no mundo, só assistindo, nunca temos que ser personagem para a dinâmica da história, né? Não podemos ficar parados. Então eu convido a todos os jovens que têm medo de dar um passo, que a palavra é arrisquem. Mais vale falhar tentando do que ficar parado sem fazer nada, né? Claro, buscando sempre o bem, buscando sempre a ajuda de Deus pela oração, buscando o conselho de uma pessoa prudente, buscar saber qual é a vontade de Deus para si, né? Então, não tenha medo. Com Deus, tudo podemos, né? Com Deus, o matrimônio pode ser um lugar de muita festa. A vida religiosa pode ser uma antecâmara do céu. Basta estarmos com Deus. Agora, se vamos sem Deus, aí sim, fiquemos parados, não nos fechamos e permaneçamos a assistir o que acontece. Eu também diria, fazia o mesmo convite, né? Que com Deus tudo é possível. Tu, jovem, rapariga, que quer entrar na vida religiosa, o moço que quer entrar no seminário, a moça que quer casar-se, o moço que quer casar-se, não tenham medo. Jesus disse, eu estou convosco até o fim do tempo. O próprio Deus nos convida. Se o próprio Deus te chama a ser religiosa, a ser seminarista, a casar, Ele tem um plano para ti. Não vaciles, não temas. Porque o próprio Deus que te chamou te dará as forças que necessitas para a tua caminhada. Não tenhas medo de ti própria, da tua fraqueza, da tua debilidade, né, dos teus vícios, do teu pecado. Ele próprio que te chamou também te pode curar, te pode sarar. Então esteja aberto ao convite de Deus. É chamado a dar vida na vida religiosa, a levar a palavra de Deus com o teu exemplo, né, com as tuas palavras, com a tua forma de ver, testemunhando Jesus Cristo. É chamado no matrimônio a dar vida, colaborando com Deus na obra da salvação, gerando vida. Que vocação mais bonita, né? A de ser pai, mãe, que vocação de ser mais bonita, a de gerar almas para Deus. Não só já os filhos que saem do nosso ventre, né? Mas aqueles filhos que nós damos à luz através da oração, do sacrifício. Né? Coragem, ânimo, nós vamos por ti. Jovens, Papa Bento XVI, quando passou por Angola, repetiu várias vezes o encontro com o jovem, dizendo que não tenhas medo de responder aos apelos do Senhor. E esse apelo é feito para o matrimônio, para a vida consagrada, para a vida sacerdotal. Então, aqueles que sentem o chamado a esta vida, não tenham medo, porque quem os chama também os fortalecerá frente às dificuldades, os amparará. Não se sentirão só. O testemunho de que não estamos só somos nós, né? Deus sempre nos ampara. Nós temos dificuldades, temos lutas, mas sabemos que fomos chamadas a uma vida e aquele que nos chamou sempre nos conforta. E para terminar mesmo, já, mas esquecemos um detalhe. Atualmente, né? Como está composta esta casa? Números, aspirantes. Sim. Atualmente são duas jovens, temos duas jovens a fazer a experiência. Temos uma postulante, não, duas postulantes, uma noviça, mas que são cinco juniores. Duas seis. Meio triênio. Sete juvoras e as monjas de voto solene somos 28, se não me engano. É que as nossas contas ficam um pouco confusas porque nós levamos também, temos uma fundação em Moçambique,
Então, muitas vezes temos que juntar os números, doutor, não é para fazer estatísticas. Então, mais ou menos, por aí, mais 40. 40 animais. Ao total, entre aspirantes, postulantes, noviças, monjas, devotos, saberes, tem ao total, juntando tudo, 40 animais, mais ou menos. O grupo cresce e as monjas estarão, há quem diga em si, né? O trabalho mais belo das monjas é dobrar o joelho. Então, enquanto elas dobram, a gente vai viver, vai lutar lá no século. A gente vai. Mas alguém pediu agora. Eu falei dos que ainda querem. Alguém pediu, e os que já estão lá, os que já casaram, mas não falaram para nós. Não, mas os que casaram, se dizem uma esperança. Eles têm essa vocação que também é muito linda. Eles preparam, né? Os pais nos preparam para a vida. Imagina, se a nossa sociedade está como está, é graças aos pais. Graças a Deus. Eu digo não. São os pais que preparam, são os pais que preparam os futuros sacerdotes, são os pais que preparam os futuros que pais de família. Nós somos frutos de uma família. Sim, nós somos frutos de uma família. A vocação dos pais é uma responsabilidade muito grande. Eu acho que dizem que a nossa vocação é difícil também, sim. Mas a vocação dos pais é muito mais difícil. Porque eles, ao criarem um filho, eles estão a criar uma pessoa para a sociedade. E que tipo de pessoa é que os pais estão a criar a favor da nossa sociedade? É sempre os pais têm que se perguntar. Então, nós rezamos pelos pais porque sabemos que os pais levam uma cruz muito linda. É, mas a vocação dos pais é muito bonita. O desafio dos pais é esse. Os pais é que educam a sociedade. Não são os professores também, mas o convívio da família faz muito. Ver que os pais estão juntos, ver que os pais conversam, dizem, como é que se diz, têm diálogo. Sim, os filhos têm que ver que os pais têm intimidade, né? Conversam assim, como se fossem grandes amigos. E depois se suscita nos próprios filhos aquele desejo de eu quero ser como meu pai, eu quero ser como a minha mãe. E quando não encontram isso, claro, vão procurar na vizinha, vão procurar na casa dos amigos. Nos atores então, de cinema. Sim, por exemplo, o desafio dos pais é muito maior ainda. O nosso é grande, mas dos pais é maior. Sim. Porque cada ser humano, né? Cada ser humano que compõe a nossa sociedade sai de uma família. Foi uma imagem disso. Então, se a família não está bem, a sociedade também não pode estar bem. Então, é uma grande responsabilidade das nossas famílias, né? De colaborar com Deus na sua obra, de criar. É um mesmo desafio, mas com Deus que nos deu, que os capacitou para essa missão, também os dará força para levar avante. Com Ele a seu lado, como diz o Salmo, nunca vacilareis. Tá, obrigado, irmão, pelo vosso tempo. Então chegamos no fim desta rubrica Caminho para a Santidade. E como as irmãs bem disseram, todos nós estamos lançados para buscar esta santidade. É um desafio para todo cristão. Fique bem, continue nos acompanhar e até o próximo episódio. Daqui estávamos com a irmã Piedade, Celeste, Esperança. Tchau, tchau.